vou apresentar a linha de compressores de balões. Temos o compressor de um bico. Este compressor, por ser pequeno, o motor dele é fraco, então ele é aconselhável para pessoas que fazem decorações de vez em quando, em casa ou para um amigo. Você consegue encher apenas um balão por vez. O valor deste compressor para venda é de 15.000 ienes e para locação 1.500 ienes. Temos o compressor semiprofissional de 2 bicos. Este compressor já é utilizado para quem faz festas ou para quem monta eventos, e precisa encher mais balões. Este compressor dá para encher até 2 balões por vez. Este compressor para venda tem um custo de 18.000 ienes e para locação 3.000 ienes. Temos aqui o compressor profissional de 4 bicos, que pode ser utilizado com até 2 pessoas ao mesmo tempo. Este compressor é utilizado para pessoas que trabalham na área de festas e eventos, pois ele tem um motor grande e a durabilidade dele é maior. O valor deste compressor para venda é de 47.500 ienes e para locação 5.000 ienes.